Awe nossa mira com o pensamento aqui, não unicamente a war adoptar do de reino holandês, cooperação de reino com Europe Meets Americas, cooperação de reino com tudo o qual tem de haver com CREA, Centro de Excelência, maneira um TNO na Ruba, o Richfield Academy, nossa base também com a Haagse School, terreno de turismo, para vir um centro de investigação e desenvolvimento e também de educação, não unicamente para Ruba, mas para a região, tem o ramo de turismo. É importante para ter uma common opinion, de que você imagina que você tem 22 territórios no mundo, di qual boting è su mas grandi tinga de 250.000 abitanti cota e French Polynesia già su mas chiquito da Pitcairn ting 50 abitanti e in between boting lugar maneira Groenland però tamba den Caribe Cayman Islands the British Virgin Islands Montserrat Saint-Pierre Miquelon Canada un gruppo masha varia ISA nota se facile per avere un'opinione comune con quanto poi repartire e envelope di placca che poi avere fuori d'Europa. E tarea di presidenza di ex tappa tre e tu hai junto e sorgo per formulare un'opinione comune in negoziare, ma è più importante negoziare con la Commissione Europea, cammina con e priorità con la nostra figa come territorio, da guardo attendi. Nós pone inovação como parte da carteira do Ministro de Algemene Zaken, junto com o desenvolvimento sustentável e ciência e wetenschap, para sobre o tema do quadro do mundo, também um rol muito importante para elevar o nível de qualidade de cada país. E nós pone central na carteira do Ministro de Algemene Zaken para dar o acento de importância que nós damos na inovação, na ciência e na desenvolvimento sustentável. E de ainda que também é muito interessante, sobre a Aruba, lo tem hobby partners, mané Carbon War Room, mané TNO, mané Holanda, mané União Europeia, que lo está trabalhando conosco, e Instituto de Ciência e de Educação, alto, mané Harvard, e MIT, e TU Delft, Wageningen, e Eindhoven, também está mirando na direção de Aruba, com hobby interesse. A organização tem lo que chiamiamo un executive committee, un comitè esecutivo che maneja il ribombasso diario e relazione con Europa e relazione interna. E ha avuto un'elezione di board che cammina con vicepresidenza a vorrei elegì Saint Helena e la presidenza di Rimang di Aruba anche. Turaya e ministro sono anche una firma, lo che chiamiamo un administrative resolution e un political declaration. Cammini con la FIHA e metta un politico con un team per aiuto da bim e di administrative resolution e forma administrativa con la handle e organizzazione con un team tutto junto con la OCTA.